Salve galera, beleza? Vocês lembram do vídeo que eu fiz falando desta marca aqui, ó, Seda, no Roblox? Então, deste novo evento que ia estar chegando aqui no Roblox. Exatamente, galera. Se você não viu esse vídeo, recomendo ver, tá? Eu falei desse novo evento que pode vir no Roblox e tal. E, mano, até então não tinha muita informação, beleza? Só que agora eu já consegui achar, galera. Esse aqui, no caso, já faz tempo, certo? Mas eu tava esperando ter mais informações, mas até agora não tá tendo, beleza? Porque se você vir aqui, ó, na descrição do mapa, que esse aqui vai ser o mapa, tá certo? Do evento da Seda, galera. Beleza? O shampoo Seda que tem no Roblox e também na vida real, né? O shampoo, todo mundo conhece essa marca de shampoo. Tem aqui o grupo também, que já foi atualizado, como vocês podem ver, né? Tá aqui a foto, o nome, tem a conta oficial da Seda, que é esse perfil aqui, certo? E também tem o grupo. O grupo não, o mapa, galera. Até então não tinha um mapa, mas agora tem. Como vocês podem ver, já tá com imagem aqui, já tá aberto, já faz tempo que foi publicado, certo? E tem também a descrição. E na descrição, galera, uma coisa curiosa que fala na descrição é isso aqui, ó. 5 novos penteados UGC de graça, tá certo? Que no caso é gratuito, serão lançados muito em breve. Então dá a entender que também já está confirmado aqui pela própria descrição deste mapa, certo? Que 5 novos penteados UGC vai chegar em breve para nós. Provavelmente, galera, vai ser cabelo, tá certo? Porque é shampoo, então faz muito sentido ser cabelo, certo? Mas pode ser pente também, né? Pode ser pente, escova, pode ser secador, pode ser tesoura, pode ser muita coisa, mano. Você entrando no mapa, o mapa ele é muito bem feito, certo? Tem muitos detalhes. Na minha opinião, ele tá bem simples, tipo, simples no sentido de liso, ele tá bem liso mesmo. Então eu acho que não trava, provavelmente não deve travar para vocês. Mas o mapa em si, galera, não tem missão para você fazer e pegar itens, porque até então não tem itens desse evento da Seda, certo? É apenas um mapa mesmo. Confirmação também dizendo que já tem aqui, ó, 5 penteados que vai chegar em breve, mas eu esperei muito tempo, galera. Esse mapa já foi vazado há muito tempo, certo? E algumas informações sobre esse evento já foi vazada há muito tempo. Só que eu só tô gravando agora porque eu realmente, mano, até agora não chegou esses penteados, até agora não chegou os itens. E é o único vazamento, velho, que teve até agora, que foi no dia 31 de maio, galera, foi em relação a camisas, tá certo? Foi camisas, no caso, 4 camisas aqui, é 2 kits, certo? A camisa e o short, que é a combinação, certo? E outra camisa aqui e outro short, que é a combinação. Então, são 2 shorts, 2 camisas, são 2 kits. Beleza? É, tá aqui no evento, né? Do shampoo e tal. Aqui estão 4 roupas do evento. Segundo a descrição do jogo, haverá 5 itens UGC grátis. Realmente, galera, tá vazado aqui, confirmado que 5 novos penteados UGC chegarão em breve. Mas a gente não tem data, não se sabe ainda. Se vai ser realmente cabelo, pode ser, como eu falei pra vocês, penteado aí como escova, beleza? Pente, pode ser tesoura, né, que corta o cabelo. Pode ser muita coisa envolvimento a lavagem e cortar o cabelo, certo? Se você vai pro salão ou já foi pro salão, vocês sabem aí que existem muitos produtos que a pessoa pode usar, entendeu? No cabelo, tem muitas ferramentas também, certo? Então, não se sabe quais itens vai ser ainda deste evento aqui, mas é isso, galera. Esse evento aqui, mano, é um evento que agora já tem um mapa, só que ainda não tem missões, tá certo? E não tem itens. O único vazamento que teve mesmo só foi camisas e até isso, por enquanto, que tem neste evento. Quando o evento em si começar, certo? Porque até agora só tem um mapa, eu vou estar deixando o link desse mapa na descrição para vocês. Você vem aqui, você entra e se divirta, certo? O mapa é bem legal, já dei uma olhada aqui. Tem minigames que você pode estar fazendo. Pelo que eu vi, galera, tem minigames de você ajustar o cabelo da galera. Por exemplo, chega um cliente, ela pede tal estilo de cabelo, aí você tenta fazer o cabelo que ela tá pedindo, entendeu? Eu já dei uma olhada aqui nesse mapa, eu achei bem legal, velho. Tem um mapa aqui também, esse mapa já foi vazado, beleza? Mas realmente veio aqui, tá vendo? Tem bastante áreas que você pode ir. E é isso, se você quiser explorar, o link do mapa vai estar na descrição para vocês aí. Quando chegar mais informações sobre esse evento, porque eu tenho certeza que vai chegar, beleza? E eu tenho grande chance de realmente ser cabelos também. Mano, olha o Rodrigo de Big Smoke, mano, o avatar dele ficou massa, velho.
Quando chegar mais informações sobre esse evento, galera, eu venho e gravo mostrando pra vocês os itens, certo? Mas é isso, mano. Por mais isso, eu vou finalizar. É nóis, valeu, falou. Só queria realmente mostrar pra vocês o mapa deste evento da seda que já veio estar aqui no Roblox. Que eu tenho certeza que muitos de vocês nem devem estar sabendo. É isso.